Patrão, boa noite. Gostaria de saber como eu poderia contratar o martingado da jumenta para tocar aqui na minha cidade e, se possível, você me desse o valor também. Contrate o martingado da jumenta para tocar bem no centro do seu cu, viu? Que eu não sei que diabo de martingado de jumenta é isso, não. Você tá falando aqui com Elinho Viana do Forrozão. Cheguei chegando, meu patrão. Vai caçar um pau para você se coçar lá. Eita, mano!